Bom dia, galera. Aqui quem fala é Hermes, diretamente de Natal. Queria dividir com vocês minha alegria de ter conseguido fazer um treinamento contínuo, uma corrida contínua de 12 quilômetros. E resolvi dar esse depoimento breve para mostrar que qualquer um pode, qualquer um é capaz. Eu posso, eu quero, eu consigo. Quando entrei no programa Bora Correr, pesando 153 quilos, minha primeira meta era conseguir pelo menos correr 30 segundos. Depois, consegui correr 5 quilômetros. 10 quilômetros era um sonho muito distante. E o céu é o limite. Cada dia me sinto mais disposto, cada dia me sinto mais confiante. E que venha 15, que venha 21, quem sabe 42. Porque quando a gente quer, a gente consegue. Estou muito feliz, queria agradecer a todo o apoio da galera aí do Bora Correr, ao professor Rodrigo Bicudo, a todos vocês, pessoal. Juntos somos mais fortes. Um abraço para vocês e bora correr, tamo juntos. We can slow dance naked in the moonlight. We can get so